Mano, pensa num carro que bebe, velho. Nível de combustível muito baixo, mano. Preciso comprar um carro pro meu dia a dia. É, porque, mano, não dá pra andar com esse carro no dia a dia. Eu preciso. Mas esse, hoje agora eu tô indo ali pegar meu documento do carro. Né? Eu tava andando com o documento na cor preta. Poderia dar um BO muito grande, mas já tá na cor rosa. Né? Toda vez que você muda o documento do carro, toda vez que você pinta o carro, você necessariamente você precisa trocar a cor do carro. Né? Então tô indo lá no despachante Tatuapé pegar o documento do carro, né? Já na cor rosa, cor rosinha. E vamos ver se essa gasolina dá pra chegar até um posto de gasolina, mano. E logo menos 2020 aí tem o plano de comprar um carro pro dia a dia. É, né? Um carro que aguente aí. Tava pensando num carro de 7 lugares, tipo uma Doblô, uma Spin. Ô, moleque. O moleque gostou do carro, hein, pai? Olha lá. Deixa eu ver a reação do moleque. Ó, moleque. A reação do moleque. Gostou do carro, menor? Gostou muito? É nóis! Tamo junto! Dessa vez eu não vou colocar gasolina pódio não, velho. Vou colocar a gasolinazinha aditivada, mas não a pódio, velho. Tô aguentando não, mano. Já o Toguro fala em Camaro, fala o Carol do Toguro. Tá 4,20 a gasolina aqui, acho que vou botar aqui mesmo. Caraca, tava vazio, hein, mano. Tava vazio, pai? Eita, mano, isso aí é louco. Coloquei as gasolininhas aditivadas aí, ó. 250 real, velho. Tá lá aí, pai, se der. Tá boa, tá bom. Mano, escureceu. Você gostou da Casa Maromba, hein, mano? Curti, mano. De um treino? De um treino? Já lançamos da marmita aqui. Fez alguma mais outra refeição aí? Tomei um whey das meninas aí, da hora, as meninas me trataram super bem. Caraca mesmo, mano. Sai dessas brisas aí, velho. É, tô vendo. Mas é isso. Um treino, tá aí na Casa Maromba, curtiu? Tô aqui, mano. Fiz amizade com a galera, todo mundo me tratou super bem. O pessoal tá falando que você é uma de quebrada, mano. Ah, se a gente é de quebrada, a galera vai ver aí, mano. Você mora na ZL desde quando nasceu? Qual foi? Desde quando eu nasci. 25 aninhos. Puta, tá velha já, hein, mano? Já tô tiazona já. Caraca, é de quebrada já, aí, ó. Ô, Vê, ela gostou da casa, hein, mano? Não foi embora até agora? Oxi! Gostou mesmo, mano? Gostou, mano. Tá perdido aí? Vamos treinar, pai? Eu tô treinando. Tá pronta já? Tô, eu também, ó. Tô com meu look, eu quero o pré-treino. Porque agora eu já tô pegando o pré-treino. Pré-treino agora? Deus me livre, não. Não, eu vou te dar um pré-treino bom. Ó, o tartaruga de 42. O que tá acontecendo com o Vesgo e ela aí? O que tá rolando? Sei lá, mano. Oi? Tá rolando alguma coisa, não tá? Ah, tá pegando. Novo casal. Tá, Cezézinho. Eu quero ver se você é braba mesmo. Você pegou o Vesgo sim ou não? Você pegou ela sim ou não? Então, beleza. Gostou da casa mesmo? Gostei. Vai vir mais vezes aí, pô? Com certeza, né? Trazer marmita, né, filho? Ah, lógico. Frangão pra nós. Marcar um mano, treino aí com peito, vocês. Tem aqui. Qual a chance, mano? Quem tem tatu no peito é doideira, mano. Dois ouro, pra que esse ouro? Pra que esse ouro na borboleta aí? Pra ficar de olho na galera aqui da Casa Maromba, vendo, né? Ver se tá todo mundo entrando na que linha. Que a borboleta, mano. Caralho, bruxaria mesmo, hein, mano? Aqui, ó, o Minions. Mano, um Minion, velho. Com arma na mão. Pra que você fez isso? Ah, mano, porque eu gosto de desenho, tá ligado? Não, isso aí mesmo, né? Quebrada venceu, Quebrada né, venceu. Olha os caras aí, tá bem? Aí, trouxe a novinha aí? Qual foi, pô? Trouxe aí, pai. Uma novinha aí. Tá ligado que essas mães são tudo pecadora, né? Pecadora, pai. Essa é minha ideia. Eu quero nem olhar. É pecado. E você é o quê? Fruto proibido. Fruto proibido. Tô correndo disso aí, velho. Você tem quantos anos? 18. Como que sua família deixou vir pra Casa Maromba com... Tora desse tamanho aí, pai. O que você falou em casa? Eu falei que eu ia vir cá gravar uns vídeos. Mano, olha o sotaque dela, velho. Fala aqui mais de perto, vem cá. Caraca, velho. Fala aí mais de perto. O que você falou pra mim em casa? Falei que eu ia vir gravar uns vídeos com vocês aqui. Minha mãe deixou. Mano, ela é menina, velho. O que você tá aprontando, brother? Qual a sua idade, filho? 18. 18 anos? Qual a identidade? Mano, ô Jéssica. Cadê a Jéssica? Foi embora, né? Foi embora. Mano, você é pecado, vou até sair mais pra cá. Esse mas aqui? É. E BH, que você mora lá aqui no lugar? Conhece o chalezinho? Conheço. Já foi lá? Já. Olha, já foi no chalezinho, velho. É, mano, é do rolê, pai. Mas aí, você falou o quê na sua casa? Pô, vou ali na Casa Maromba, pô?
Ah, minha mãe ficou assim, nossa, com quem que você vai? Ah. Já foi pedir foto dele, print dele me chamando. Mas você mostrou sabe... foto dele? E ela aceitou? Vixe, mano. Minha mãe ficou super preocupada. Eu também ficaria. Mano, se eu fosse pai, eu não deixaria. Eu também não, um negão desse tamanho, velho. Mas aí... Mas eu já fazia viagens. De parceria, aí na minha chuva. De boa, e a galera, te recebeu bem? Recebeu. Curtiu aí a casa? Pô, oh, tamo junto, seja bem-vindo. Vai ficar até quando aí? Acho que até sexta ou sábado. Ah, tamo junto. Ah, você não presta. O pai é pecado, sai fora disso aí. Pai, não é. Sai fora disso aí. Essa aqui já é mais velha. Tem quantos anos? 25. Já não é pecado mais, né? Não, aqui é só o fruto proibido. Só o fruto proibido. Né? Sai daí mesmo, para de coxar a menina. É amor da minha vida. Sai. Gente, olha, que isso? Até agora eles assumiram a parada. É. Né? Tem que ser agora, né? Tem que ser agora mesmo. Tem que ser agora. Dá aliança pra ela. Pedido, pô. Tem que fazer um pedido aí, pô. Vamos lá. Gente, não. Esse eu quero. É. Ó, não vem pro meu lado, não. Aê! Que isso, pai? Pai, ó, eu vou te ensinar uma parada aqui na Casa Maromba. Que? Ninguém assume ninguém, pai. Você entendeu? Não tem essa de ficar beijando. Só fica no meio termo, fechou? Tá, mas tá no meio termo. É, tá beijando ela aqui na frente, velho. Ué, no meio termo. Gaguejou, hein? Você com a cara, hein, pai? Não, meu parceiro. Olha lá. Meu parceiro. Pô, mas não era você, pô? Não, tá um furando o olho do outro ali. Não sei o que. Pra Adile, mano. Adile, eu não pego ninguém. Eu sou Adile, encalhada. Tá bem encalhada. Mas eu quero perguntar aqui, ó. Eu solteira? Eu tô solteira. Solteiríssima? Sim. Aceita propostas? Não, eu sou difícil. Mas tá aceitando. É, sim. Porque eu tô encalhada currículo, da casa, currículo. Sabe aquela encalhada? O que você exige? Cato e que você exige? Olha, eu não tô exigindo muita coisa. Eu não tô podendo exigir muita coisa. A Dili, ela gosta de funkeiro, é. MC vida ou maloqueiro. Louca. Vida louca. Da quebrada. Ela gosta da quebrada. Ela gosta da quebrada. É menina de quebrada. Será? Humildade, menina humildade. Faz a posição. Ela gosta de pessoas humildes. Pai. Isso, é exatamente. Falou tudo. Super Nintendo aí, isso aí vai dar ruim. Como é que você. Casa aí já tá todo mundo movimentado. Ah, já estamos tudo à vontade aqui, né? Assim que mano, é. Você é de quebrada mesmo. Ah, mano, a galera ainda vai me conhecer, tá ligado? Caralho, tá ligado, né? Isso aí. Plataforma, Fez, mas pega a visão. Hoje nós fomos uniformizados, mano. Ah, é, bora, para os caras. Olha a rapaziada aí, ó. Hoje vai um estudante novo aí, ó. É do Farol. Tem estudante novo aí hoje, é? Hoje tem estudante novo. Olha lá, aluna nova aí, pai. Aluna nova, né? Aluna nova. Estudar aí. Caraca, fusqueta, ó. Faltou o farol, né? Faltou o farol dele. Partiu? Partiu, vamos. O cara tá brabo, hein? Carteira VIP aqui na padaria Bela Paulista, velho. Patrocina nós aí. Acho que o tiozão manda aí, pai. Ele desenrola aí nas parcerias, o tiozão aqui. Eu fiquei sabendo que ele é gerente aqui, o tiozão. Aí fidelizou, hein? Fala o que aconteceu aí, sim. Nossa, que linda. A gente ganhou um monte de chocotone, panetone. Mas desse não, esse não veio. Esse agora você aprendeu. Esse é melhor. Esse aqui? Esse é melhor.
Caramba. Trabalha aí, senhor? Quantos anos você trabalha aí? Eu? É. Você não era nascido ainda. Conversa. 33 anos. Você trabalha 33 anos aqui? 34 anos. Mas qual que é a sua função aqui? Faxineiro, indispensável. É sério mesmo? O que você põe, eu aceito. Nunca teve desculpa, né? Sempre fez. Ó, chegou com nós aí, Franço, porque não tinha mandioquinha, fiquei triste com o seu L aí, ele mandou uma panetone trufado pra nós aí, ó. Só entrou aqui como, senhor? Aqui, a primeira, quando você começou. Faxineiro. Faxineiro, ó a motivação, pai. As meninas aí comendo, menina fit. Dietinha. Obrigada. Isso aqui é no Vasco, senhor, seu velho? Aí, ó, só uma linha pra nós. Primeira vez que eu vou comer esse prato aí, tá? Você come o que, hambúrguer? Eu só como hambúrguer. Gostaram da comida? Basta. Aprovado. A comida, Tony? Gostei. Boa, primeira vez que eu como. Só come hambúrguer. Hambúrguer. Gordo, lasanha. Mas o paulista aqui é foda. Tamo na academia, Padaria Bela Paulista, academia no centro. 24 horas, mano. Sou fã daqui. Sempre como aqui, né? Um frangão. É. Acho que é o único lugar que... 24 horas aí que tem um frango disponível pra nós. Tem as gordices também, né, velho? Pega a visão desse sorvete aí. Gordaço. Indo pra casa, provavelmente vou passar esse vídeo pra vocês de madrugada aí. Queria agradecer a todo mundo aí que fidelizou no último vídeo. Mais de 200 mil acessos aí, menos de um dia. E vamos postando vídeos aí, mano. Não dependa da notificação, pode vir o canal sempre, né? E bora. Já esquecendo o panetone aí de vocês, né, ó. Ganhamos o panetone e os caras já esqueceram. Cheguei em casa agora, galera, ó. 6h40 da manhã, vou dormir, vou editar esse vídeo pra vocês, postar esse vídeo pra vocês. Tamo junto, todo mundo que tá fidelizando o vídeo aí. Né, todo mundo tá fidelizando o canal. Tô postando aí a média mínima aí, é um vídeo por dia, né? A maioria das vezes eu tô postando dois, três, né? Queria agradecer todo mundo que tá acompanhando, todo mundo que tá fidelizando o like. Batemos recorde de visualização esse mês, né? Você vê que não tem nenhum vídeo com menos de 100 visualizações. Eu postei um vídeo um dia atrás, 180, 13 horas atrás. Mano, só vídeo paulada, acima de 200 mil acessos aí. O canal tá em alta. Tamo no hype, né? O famoso hype. 363, 361. Né? Sou muito grato aí a todo mundo que tá junto. Clipezão, Robozão GS. Tá... Não foi muito bem, mas tá bom. Né? Compramos de Natal. Né? Você viu o videozinho lá? Muita gente me pergunta cadê o cara, né, mano? O cara não me procurou ainda, né? Então é difícil, né, sair das drogas. Né? Tem videozinho, a gente foi no camarote do Corinthians. Tem rolê com o Graciano Barbosa. Bugamos a XCXP, né, desabafo da Casa Maromba, só vídeo pesado pra vocês, né, cor nova do Camaro, a novinha, né, queria agradecer a todo mundo que tá junto, fideliza, felas, sempre que, mano, não necessite, não precise de notificação, né, pode ficar atualizando o canal aí todos os dias, todo momento, que terá de novo, fideliza.